Belíssima, aos 56 anos e grávida do seu terceiro filho. O nome dela é quem? Cláudia Raia. Gente, essa mulher é um tombo, não é verdade? Ela lacra, ela é poderosa, ela tá linda, divando, super grávida desse terceiro filhinho dela. E ela surgiu agora nua. Como assim, Ventura? Nua, pelada, nas redes sociais. É, gente, é claro, né? Causando muito. Olha a foto. Diga aí, gente, que tombo, né? Olha aí, ó, olhando pro futuro, né? Olha isso, gente, ó, desnudo de tudo. Gente, eu tô passado. Que corpo, que pernas. Olha, a atriz que acaba de construir essa mansão, ela compartilhou a foto nas redes sociais aí, né? Para celebrar a gestação que tá aí caminhando pra reta final, né? O Luca, que nasce em breve, e vocês não podem errar o nome do menino. Porque se errar o nome do menino ou falar que não sabe, ela fica ofendida. Então é Luca, tá? Decora, anota aí que o nome do filho dela é Luca, senão ela fica estressada, viu? E em breve o menino nasce, né? Fruto do relacionamento com o ator aí e o bailarino Jarbas. Homem de melo, é um tombo. Então tá aqui, quase não saía, viu? E o Jarbas comentou, muito gata minha mulher, né? A Eliana dos Dedinhos também comentou. Ah, que maravilhosa, né? A Eliana dos Dedinhos também fez o comentário. O marido Jarbas também. E ela olhando pro futuro aí, totalmente nua, né? Esperando nascer o Luca, né? O Luca na casa da riqueza. Tá tão calma, né? Naquele dia ela tava meio aborrecida, agora tá relaxada, né? Tá calma. Agora fez um barrigão, não foi? Porque ela é toda gigante, né? Uma mulher toda gigante. Essa mulher poderosa, eu acho a Cláudia Raia bonita, eu acho ela gigantona, bonitona, então tá aí esperando.